quê? Flashes. Manchon. Então aí. Amigos, bem-vindo ao Guatemala. Aí, vai. Buenas noches, señor. ¿Cómo está? Es una emergencia. Estoy buscando un carro para alquilar, para alugar. ¿Aló? Duque, ¿casi no está con usted? No, no, Thaís. Él ainda no está conmigo. Os tenentes foram agora resgatar seu irmão, sim. Não, só estou falando para tranquilizar você. Cuidado da vida. Diga para eles que está dando tudo certo até agora. Que não percam as esperanças. Tá bom, olha, tem que te falar que você liga. Tá, obrigada, Duque. Falou com o Duque, o que ele disse? Eles já chegaram lá. Eles estão a caminho para pegar o Cassiano. Tomara que consiga, senhor. Eles vão conseguir, Olivia. Eles vão conseguir. Eles vão trazer uma... Esse carro não chegou aqui sozinho. Em algum lugar da propriedade tem que estar pelo menos o motorista. Levem os carros. Revirem tudo, traga ele aqui. Levem os carros para farejar, vamos! Galera, essa pedra aqui eu acho que é a tal da pedra que o Duque falou próximo da mina. Então a gente tá no lugar certo, né? Agora espera a hora de agir. Ó, tá tudo dentro do horário, hein? Agora ter paciência e esperar a madrugada. A gente espera amanhecer e ação com o inimigo dormindo. É isso aí. Todo mundo ligado, hein? Chegou a hora. É hora de agir. Melhor a gente voltar pra mata. Não tô ouvindo barulho nenhum. Olha aí, Amadeu. Ô, boca. Já devia saber que a gente tá aqui. Todo mundo já sabe o que fazer, né? Então, atividade, galera. Vambora. Thank you.
meu chapa. Vai sentar. Vambora. Aqui? Também não estou ruim assim, vamos embora daqui.